Oi, gente, boa noite, tudo bem? Estamos ao vivo, mais uma quinta-feira, para mais uma live. E hoje a gente vai conversar com um grande amigo meu e professor, Alexander Marcelo. Ele foi meu professor na pós-graduação e é um grande amigo. Hoje vai ser um bate-papo bem legal, porque nós vamos falar hoje sobre a relação entre o câncer e a paralisia cerebral. Qual que é a relação que existe entre esses dois? Então, sejam muito boa noite para todos, sejam muito bem-vindos. E a gente vai conversar hoje. Ele já entrou, eu vou convidá-lo. E já vão mandando, tá, essa live para as pessoas, porque eu sei que tem muita gente que precisa dessa informação. Mesmo quem não tem filho com deficiência, quem tem, para os pais, a gente precisa se cuidar, né? Então, como que a gente pode evitar o câncer? A gente vai conversar um pouquinho, que é a especialidade dele, né? Então, já vai chamando aí as pessoas, boa noite. Já vai convidando as pessoas para a live, eu já avisei todo mundo. E aí, vão clicando aí, vão ajudando aí a divulgar essa live de hoje. E aí, eu já vou chamar ele para a gente não ficar aqui demorando muito, né? Enquanto isso, já vão clicando no coraçãozinho, já vão convidando as pessoas para a live. Tá joia? Então hoje vai ser um bate-papo bem interessante sobre essa relação, né, que tem entre o câncer e a paralisia cerebral, com meu amigo e professor Alexander Marcelos. Vou chamá-lo aqui para a gente já iniciar o nosso bate-papo. Ele já entrou. Mas como que tá o som? Uma ótima noite a todos. Mandem aí para mim como que tá a imagem. Oi, Oi, Alexandre. Elaine, como é que você está? Muito bem, você? Tudo ótimo, obrigado pelo convite, pelo carinho, pela Imagina, eu que oportunidade. agradeço. Você está me ouvindo bem? Eu tô te ouvindo bem, você tá me ouvindo? Estou com um fonezinho aqui de ouvido para não ter problema. Será que as pessoas estão ouvindo a gente? Tá travando um pouquinho, mas eu acho que é porque a gente tá entrando agora, né? É porque é live, né? Live nunca fica normal. Live foi feita para dar tchutchu. É verdade. Né? Tava Live para falando pro tchutchu. pessoal que hoje a gente vai ter um bate-papo bem interessante, né? Sobre a relação entre a paralisia cerebral e o câncer, né? Então, Alexander, se apresenta pra gente, fala pra gente da sua especialidade. Apresento. Meu nome é Alexandre. Vou tirar o óculos, senão eu fico muito sério. Minha esposa fala assim: fica sem óculos, senão você fica muito sério. Né? Vou tirar o Então tá óculos. bom. Eu sou nutricionista, tive o privilégio de dar aula para a Elaine. Né? Não lembro o ano, que desse, eu fiz as contas, Elaine, foram mais de 10 mil alunos que eu já dei aula. Eu sou professor Nossa. há 20 anos. Né? Eu comecei dando aula no cursinho de Química em 2000. Então, eu tenho uma trajetória grande na área de educação, que é a minha paixão. E depois eu acabei o curso de nutrição na Unesp, depois fiz especialização. Na especialização já comecei a trabalhar com paciente com câncer. Depois trabalhei em hospitais importantes no estado de São Paulo, em especial no município de São Paulo. Depois eu fiz o meu mestrado na USP. Nesse período eu já tinha começado a dar aula na graduação e depois de 2001 a 2020, né, até 2011 a 2020, eu entrei para a pós-graduação da Estácio e foi lá que eu tive o privilégio de conhecer você, de ter o Sim. contato com você. Foi em 2017. Foi 2017? Eu não lembro, é muita Foi. gente, Elaine. 10 mil alunos de 2000 até hoje, são 20 anos, é muita gente. Não consigo Eu lembrar todo sei. mundo. Eu imagino. Mas eu consigo lembrar das Então. coisas que eu falo, né? Se a pessoa falar, ah, você me falou tal coisa na. Aí eu lembro. Assim, ah, eu falei isso. Isso é uma fala minha, isso é uma coisa minha. Isso, normalmente, eu lembro. Entendi. Então, a gente se conheceu lá na pós-graduação, na Estácio, em 2017, né? Eu tava até grávida, mas como é muita gente, realmente não vai lembrar. Eu lembro porque a gente tinha, né, as nossas conversas na sala de aula,
Eu lembro que você até falou assim: você já sabe como que vai ser seu parto? Eu tava com 3 meses de gravidez. E eu falei: não, eu tô pensando, pode ser que seja normal, pode ser que seja cesárea. E aí você falou assim: é, pra ser normal você tem que ter muita coragem. Porque aqui no Brasil, nem todo mundo sabe fazer um parto normal bem feito. E aí você falou da sua experiência com a sua esposa, né? Que ela fez cesariana, alguma coisa nesse sentido, eu lembro disso. E aí. Passou, acho que foi no último período mesmo que você deu aula pra gente, e aí a gente já se formou, e aí cada um seguiu o seu ritmo. E aí, gente, você quer falar alguma coisa? Não, eu estou só acompanhando a sua linha de raciocínio aqui para ver se eu dou conta de ficar no mesmo nível que você. Vamos lá. Então, aí cada um seguiu o seu caminho, e eu tive então a minha filha, né? Como todo mundo já sabe. Em junho de 2017 ela nasceu. E aí, quando foi em agosto, a gente colou grau, alguma coisa assim, me deu um apagão assim. E aí a gente não se viu mais. E quando foi agora, na pandemia, que eu fui para a internet para trabalhar mesmo, porque a gente precisa se reinventar, eu fui para falar de estética. E aí, quando eu criei o canal do YouTube, eu convidei o Alexander para conhecer o meu canal. E ele estava nas minhas redes sociais. E eu sempre fui uma pessoa de pedir opinião de quem sabe mais do que eu. E aí eu sempre gostei muito disso, né? De estar sempre conversando com pessoas que sabem mais do que eu. E aí eu mandei uma mensagem para o Alexander e pedi para que ele avaliasse o meu canal do YouTube, para ver se eu estava falando tudo certinho, né? Ele é professor e é nutricionista, então ele ia saber. Se realmente estava tudo dentro das conformidades, porque eu tinha experiência, mas não tinha vivência com a internet. E aí eu pedi para que ele avaliasse as minhas redes sociais, na verdade, o YouTube, para mim. E aí ele foi e olhou. Olhou não só o YouTube, mas olhou tudo, né, Alexander? E aí então ele me ligou. Disse para mim que tinha olhado o YouTube e também tinha olhado todas as minhas redes sociais e me fez uma pergunta: por que que eu estava falando de estética? E aí me chocou muito, né? Porque eu, naquela época, eu não tinha a menor intenção de falar para o público, né, de pessoas com deficiências. Então. Eu falava realmente para o público da estética. E aí o Alexander me falou: o que que você está falando para o pessoal da estética? Eu acho que tem muito mais a contribuir com o mundo, tem muito mais a fazer um outro tipo de trabalho. Eu acho que você, quando fala da sua filha e quando você fala para esse público, o seu brilho é outro, é diferente. E aquilo me chocou muito, porque eu tinha muito medo. Na época de falar disso nas redes sociais, né? De ter que expor a minha filha, eu tinha medo dela sofrer preconceito. E aí eu fiquei uma semana pensando no que você tinha falado, e aí tomei a decisão de falar para esse público, porque lá no fundo eu já tinha esse interesse, mas eu tinha medo. E olha para você ver como é interessante a gente prestar atenção nas coisas que as pessoas falam pra gente, né? E se você não tivesse me ligado aquele dia. Eu não teria ido para esse público. Eu estaria até hoje falando para a estética. Estaria até Outra hoje pessoa ia ajudando falar, a imagina. mulherada. Outra pessoa ia Oi? te falar. Outro professor, outra pessoa ia te falar. Né? Que deu conexão de falar a palavra certa no dia certo, né? Às vezes as pessoas falam tantas coisas para a gente, aí você até mesmo já se lembrou em outras lives, eu também vi, nossa, mas tal pessoa já tinha falado isso, tal pessoa já tinha falado isso, tal pessoa. Mas o papel de professor, que eu acho que é uma das minhas missões, é provocar as pessoas, mostrar para elas que elas são melhores do que elas pensam do que elas são. É. Nisso que eu sou professora há 20 anos, é sempre para provocar os outros. Olha só, e provocou muito, né? Né? E para provocar, até para fazer um espaço aqui em relação ao parto normal, senão as pessoas vão achar que eu sou o profissional contra o parto normal. Era uma questão específica da minha esposa, né, que a gente tinha um cuidado, assim como você, por ser uma profissional da saúde, você tem um conhecimento mais amplo sobre como é que seria o atendimento.
Mas eu incentivo o parto normal, é importante ter o parto normal, é importante fazer o pré-natal. Só quero deixar Sim. fortalecido isso. Foi uma questão pontual da minha esposa, né? E eu compartilhei isso com a Elaine. Mas eu quero fortalecer que o Sim. Brasil são 3 milhões de crianças que nascem todos os anos. Eu desejo que a maioria delas tenha um bom médico e faça um parto normal. Só para não deixar uma mensagem subliminar, às vezes, para uma pessoa que está tudo encaminhado para fazer parto normal, confia no médico, está certo de acontecer. Sim. Opa, o professor Alexander falou uma coisa que a Elaine julga que é especial, que é a nova conduta dela com a filha nas redes sociais. Vou também seguir essa conduta de não fazer o parto normal. Não faça isso. Continue com seu Não. médico, continue com a orientação que foi dada. Foi uma conversa pontual, então, só para deixar fortalecido isso. Então, como eu vou falar da questão do câncer, as pessoas estão falando que o meu som está baixo, Helena? Vou dar uma olhadinha Se aqui. eu sou, para mim tá bom aqui. Tá bom? Vamos dar uma olhadinha aqui, que eu estou falando que depois eu tiro ele e falo direto com você. Tá. Então, olha que Tá engraçado. A junto. Elaine disse que eu ajudei ela. Não sei se eu ajudei. A gente nunca sabe se ajuda outra Ajudou. pessoa. Né? As pessoas sabem se são ajudadas ou não. Eu acredito que sempre que ela fala nisso, eu acredito nela. Eu acredito Ajudou em sim. ajudado porque ela me diz isso sempre dessa forma. E aí, quando a gente ajuda uma pessoa, a gente começa a olhar para nós mesmos, né? Então, uma das questões que eu nunca tinha aberto nas redes sociais é que eu fui diagnosticado com câncer. Isso em 1995 eu descobri que eu tinha um tumor maligno, que eu tinha um tumor no pâncreas. Eu peguei e comecei a pensar assim, já trabalho nas redes sociais, já divulgo informação, lanço outras pessoas, né? Minha esposa e outros profissionais da área. E eu peguei e pensei na seguinte situação, poxa, mas eu sempre ensinei pelo exemplo, dentro da sala de aula. O que eu falava era aquilo que eu fazia. Eu estimulei a Elaine a seguir um caminho que é verdadeiro para ela, porque ela me disse isso pelo telefone, né? Então, por que que eu não estou fazendo isso também? Ensinando as pessoas, pelo exemplo, pela minha história. São 25 anos que eu trato de um câncer, e eu vou contar um pouquinho dessa história, né, para as pessoas entenderem. Alexander, é Oi, só te sim. interrompendo que o pessoal não tá te ouvindo. Tá, eu não vou tirar o fone. Tá ouvindo melhor? Agora sim. Agora tá melhor, né? A tecnologia nem sempre ajuda. Então, vou voltar. A Elaine disse para mim que eu ajudei ela e eu acreditei nela. Ela falou isso de maneira sincera e a gente sabe disso. Então, em 1995, eu descobri que tinha um tumor no pâncreas, né? Um câncer. E eu pensei na seguinte situação: faz 25 anos que eu sou, não que eu sou nutricionista, né? Faz 17 anos que eu sou nutricionista, 20 que eu sou professor e 25 anos que eu trato câncer. Então, Nossa, né? É uma história longa ninguém melhor do que você para falar do câncer hoje. de autocuidado. Então, se eu consigo fazer isso com tranquilidade, sem as pessoas saberem, porque quando eu disse para a Elaine, acho que ela nem sonhava com isso e sabia disso, sabia, Elaine? Não, de jeito nenhum. Os médicos que cuidam de mim falam, as pessoas não vão saber nem o time que você torce, quanto mais se você tem a doença, isso e aquilo, né? Não. Pela forma com que você lida, pela forma com que você cuida da sua alimentação, não consegue perceber isso. E a Elaine, ela tem várias qualidades. Uma das qualidades é que ela consegue cuidar da filha dela tão bem que isso era tão natural. E eu via ela cuidando de forma natural da Luísa, e eu ficava pensando, poxa, ela cuida de forma natural e não mostra isso para o mundo. Então eu agradeço também a você, aproveito, porque quando você colocou isso em evidência, né, colocou a sua filha em evidência, essa situação, eu comecei a me sentir incoerente, porque eu falei assim, poxa, mas se eu estou falando para ela algo que é verdadeiro e que ela tem que ser verdadeira com exemplo de vida que ela tem, por que que eu não estou mostrando o meu também? Então, eu liguei para você, você Olha, sabe disso, não estou falando pela sim. primeira vez, liguei para agradecer, contei para você a história toda, você mesmo confirmou que não sabia dessa parte da minha história. E eu falei assim, eu preciso também colocar isso em evidência para colaborar, para ajudar, para que pacientes que tenham câncer ou tenham tido possam viver mais e melhor.
visto que Olha eu tenho só. uma trajetória gigante nesse assunto, né? Muito antes de ser nutricionista, muito antes de ser professor, né? Muito antes de ser pai, eu já fazia o cuidado da minha saúde de uma doença que é tida como muito agressiva, né? Então, eu consegui lidar com essa situação, consigo, né, diariamente lidar, e eu acho que eu posso contribuir, acho, né, acho que o futuro vai dizer isso, com outras pessoas que muitas vezes não veem o futuro em relação ao diagnóstico do câncer. Então, o que que é interessante nessa. Quer perguntar alguma coisa, Elaine? Eu estou falando bastante aqui, muitas vezes não estou te dando a oportunidade. Não, pode concluir, pode concluir. Então, em 1995, por volta de 2 anos antes, em 93, eu comecei a ter sintomas de hipoglicemia, que era característico desse tipo de tumor, né? Que o tumor que me foi diagnosticado não é um tumor por conta de fumar, por conta de beber, por conta do estilo de vida, por conta de bactéria, vírus, radiação. Existem vários motivos pelo câncer, né? A radiação é um deles. Alimentação tem uma influência grande nessa parte. A pessoa que não pratica atividade física, que está acima do peso, as pessoas que têm contato com uma bactéria, a mulher faz Papanicolau por conta do HPV, as pessoas têm problema com bactérias no estômago, né? O HPV seria o vírus, me perdoe, com vírus. Então, existem diversos fatores. O meu foi o mais raro ainda, que é uma questão genética. Eu já nasci com esse gene que forma câncer. Nossa. Então, se eu conseguir desligar, entre aspas, né, esse gene com a minha alimentação, com a minha conduta, com a minha forma de lidar com a vida, por que que eu não mostro isso para as outras pessoas também? Como é que elas Com podem certeza. desligar esses genes? E eles podem, de certa forma, mudar o estilo de vida para ter um futuro melhor, para ter mais qualidade e ter mais saúde, mais vida e mais bem-estar. Então, Sim, esse que foi o aqui. caminho. Sim, e aquilo que a gente conversou aquele dia que você me ligou, que quando você falou para mim, né, que tinha tomado essa decisão de trabalhar com essa área e levar para as pessoas o seu exemplo de vida. A gente estava conversando, né? O quão importante isso é para as pessoas que passam por essa situação, né, Alexander? Porque assim, a gente sabe, quando uma pessoa recebe um diagnóstico de câncer, muitas das vezes essa pessoa, ela entra num desespero tão grande que às vezes ela caminha para a morte mais pelo desespero do que pela própria doença. E eu já vi muitos casos assim, sabe? Muitos casos, muitos. Tanto de pessoas do meu convívio pessoal, quanto pessoas que eu tratei na época que eu trabalhava na clínica como nutricionista. Então, assim, eu vi muita coisa e você também, com certeza, deve ter visto muita coisa. Que quando a gente tem uma. Não é fácil, não é fácil de forma alguma. É uma coisa, eu acho que uma das coisas mais difíceis é você saber que você tem um problema, uma doença. E ainda assim você manter a positividade para você se curar. Por quê? O que que há de diferente entre uma pessoa que tem câncer severo e se cura e uma pessoa que tem um câncer que talvez não é tão severo e vai e caminha para a morte e acaba morrendo? Tirando as particularidades da doença, né? A gente sabe que o psicológico, ele abala demais uma pessoa. A gente sabe disso. E a gente precisa de pessoas que ajudem a gente nessa trajetória. E aí, quando você falou que tomou essa decisão para trabalhar com isso, eu falei: nossa, você vai ajudar muita gente, você vai salvar muitas vidas. Porque as pessoas precisam de amparo. E você vai conseguir amparar as pessoas com esse seu trabalho, com essa sua missão, né? Então, obrigado, Elaine. E sou grato a você, né, por esse despertar, porque muitas vezes eu não colocava isso em evidência, porque era natural para mim. Eu sempre cuidava da minha saúde, cuidava do meu corpo. Meus amigos falam assim: nossa, como é que você consegue lidar com uma coisa dessa de uma maneira tão natural, tão bem, né? E a gente dá risada, brinca. E continua. E aí eu vou mostrar algumas coisinhas que eu fiz para que as pessoas possam ter noção de como é que foram esses passos.
O primeiro contato meu com a nutrição, antes de saber que eu estava com um tumor, foi com uma nutricionista, que era uma conhecida do meu pai, e eu fui fazer um tratamento com ela porque eu tinha hipoglicemia. Então, abaixava bastante o açúcar no sangue e eu desmaiava. E aí, o que que aconteceu? Ela passou uma alimentação para mim que era muito parecida com a low carb, muito parecida. Eu tinha um tipo de carboidrato e abaixava muito. E por que que eu estou comentando isso? Porque é muito importante que o profissional que tenha câncer ou faça tratamento procure um especialista. Ele não procure um Sim. profissional que faça um atendimento superficial. Sou grato ao que ela fez, porque ela não tinha essa profundidade de conhecimento, ela não tinha, o mundo não tinha, né? Até hoje se sabe muito pouco sobre essa doença, em especial a que foi diagnosticada em mim, não sobre o câncer. Então ela não tinha noção, não tinha ideia do que ela estava fazendo. Mas foi muito ruim, porque eu comecei a piorar muito, comecei a emagrecer, comecei a piorar. Por que que eu estou trazendo essa história? Primeiro, porque muitas pessoas defendem que o low carb é o caminho para tratar o câncer. Então, a gente tem que tomar muito cuidado com essas ideias fechadas, essas ideias extremistas. Low carb é interessante para diversas situações, mas ela não funciona para todos os tipos de câncer. Então, a gente precisa ter Olha muito só. cuidado com isso, né? O tipo de tumor que foi diagnosticado em mim, se ele seguir estritamente low carb, ele vai à morte. Então, tem que ter um Olha cuidado só. muito leve, suave em relação a isso. Então, não é. Eu gravo muitos vídeos e tenho falado bastante, Helene, da questão do açúcar, né? Ah, se você comer açúcar, você vai ter câncer. E eu repito, não tem evidência científica disso. Também, por outro lado, não existe evidência de que você consumiu bastante, você vai ter saúde, né? Muito açúcar faz mal à Exatamente. saúde, aumenta o peso, e o excesso de peso está associado a câncer de próstata no homem e de mama e útero em mulher. Isso já é comprovado. Claro que a gente não quer que ganhe peso, seja comendo mais caloria ou comendo mais açúcar. Mas esse ajuste fino é muito pequeno e poucas pessoas têm noção disso, né? Tem ideia de Olha só. como a alimentação ela tem uma particularidade no câncer. Não é algo, tem que ser low carb ou tem que ser high fat ou low fat, assim por diante. É muito fino esse ajuste. Pode ser que em algumas situações eu mantenha a minha alimentação low carb e outras eu não posso manter. Então isso muda conforme cada momento, em cada situação. E aí ela fez o diagnóstico errado, eu fui para médicos, os médicos também fizeram o diagnóstico errado e acabei piorando bastante. Fui para a Unesp de Botucatu, eu tinha uns 15 anos para 16. Aí os médicos falaram que eu tinha uma massa do lado esquerdo que é chamado de hipocôndrio, né? A parte esquerda da barriga. E a hora que foram verificar, tiraram um tumor que foi referência na literatura no Brasil, que pesava 1,275 kg. Quando a gente lê nos artigos científicos que tumores endócrinos pesam mais de 1 kg, um dos tumores foi o meu, 1,275 kg. Lá na Unesp de Nossa. Botucatu, são enfermarias, né? Então o pessoal brincava que eu não engordava porque eu tinha um sócio consumindo a minha energia. O que eu ia, Gente. boa parte ia para o sócio. Tem fetos que nascem com menos do que esse peso, né? Claro que ele nasce Sim. prematuro, né? Não estou falando que era um peso adequado, mas ele era extremamente grande. E quando foi retirado esse tumor, eu coloquei, quem quiser ver no destaque, tiver curioso, tem lá o corte da primeira cirurgia, da segunda cirurgia, que as pessoas às vezes querem ver, querem chegar, deixa eu ver mesmo se cortou. Tá lá, é só acessar Sim. que vocês vão conseguir enxergar no meu Instagram o tamanho do corte. E aí eles tiraram a suprarrenal esquerda, tiraram um baço e tiraram uma costela, a 12ª costela, um pedaço dela, porque ele tinha tomado boa parte de todos os órgãos em volta, né? Ele cresceu bastante. Nossa, nem eu sabia disso. Então a cirurgia foi bem grande, foi extensa, e um dos mais interessantes é assim, eu acredito e defendo que as pessoas sempre têm que ser verdadeiras com aquilo que está Com acontecendo. certeza.
porque eu só descobri que tiraram um pedaço da minha costela porque eu fiquei me apalpando. Eu fiquei cutucando tanto em mim, falei, eu pus a mão de um lado, eu tinha 15, 16 anos, não estudava anatomia. Pus a mão do lado, tinha um osso, pus a mão do outro, não tinha? Falei, tiraram. Aí eu comecei a questionar, o que mais vocês tiraram? O que vocês fizeram? Então, eu acho que é muito importante essa transparência com o paciente. Eu acho que é fundamental isso. Porque a vida dele, não é a vida do médico que está ali, né? Então, até a minha esposa está falando, nem sabia da costela, porque eu não fico entrando nesses detalhes, eu não fico me preocupando com isso, né? É, a Pri está falando que está descobrindo hoje, ela está sentada aqui do meu lado. Mas isso é irrelevante, Coitada todo da mundo vive. Priscila. Todo mundo vive normal, sabe? Desde que a gente namora da minha história, mas detalhes já, que tirou isso, que tirou aquilo, tirou, já tá fora ali, não tem, não é preocupação minha mais, não. E aí, acho que é importante essa transparência com o paciente, de falar o que que aconteceu, porque você fica desconfiando cada vez mais. Será que estão falando a verdade para mim? Será que tá tudo certo? Será que não sei o quê? Né? E essa foi a primeira fase da história. A segunda fase da história foi quando teve metástase para o fígado. Então, o tumor ele teve metástase, aí ele atingiu o fígado. No meio desse caminho, teve uma atitude minha que eu fui tomar uma substância que era uma terapia alternativa, que eu não recomendo, eu coloco isso lá no meu Instagram. Não quero dar vida a essa substância alternativa, né? Porque eu acho que não é o foco nosso, mas para mostrar que muitas vezes a gente vai buscar apoio em algo que não está na medicina e na nutrição, isso pode ser ruim ou isso pode ser irrelevante, né? No meu caso, Verdade. eu não sei realmente se foi ruim ou irrelevante. Isso daí já passou, é passado. Mas eu acho que as pessoas têm que procurar um bom médico, né? Um bom profissional. A própria Unesp de Botucatu, ela errou no diagnóstico, ela achava que era um tumor benigno, era maligno, né? Então a Olha gente só. já tinha conhecimento. O Unesp é um excelente hospital, mas nesse caso ela não acertou. Mas é importante que a gente tenha um bom acompanhamento com o hospital, com o médico, que a gente faça esse segmento da medicina e da nutrição, que é o que eu vim fazendo nesses 25 anos. Então aí teve meta no fígado, em 2001, que é a metástase. E um dos médicos da Unesp de Botucatu, eu já fazia nutrição, eu estava lá dentro, né? No dia que eu descobri a metástase, né? Porque eu achava que era benigno, eu achava que estava, legal, já passou e tal. Eu chorei muito, chorava igual criança, soluçando. Eu entendo a hora que a pessoa fala que ela recebeu o diagnóstico de câncer, porque eu passei por isso. Então a pessoa, ela desenvolve uma empatia maior comigo depois que eu comecei a falar dessa história, porque eu passo na pele aquilo que ela passou. E o Sim. médico fala: ah, né, tem que fazer químio, vai ter que fazer rádio, vai ter que fazer aquilo. E eu falei assim: ah, não vou contar para o meu pai, não vou contar para minha mãe, eu mesmo vou me virar, vou pagar químio. Aí a médica falou assim: ó, só para você ter ideia, uma semana de sessão de químio é um preço do carro popular. Eu falei: ih, ferrou agora. Agora danou, Nossa. né? Então é muito caro o tratamento de câncer, é extremamente custoso. Aí eu peguei e falei assim: eu tenho duas escolhas, ou eu tenho uma vida feliz, ou eu vou embora desse mundo. Eu escolhi seguir a minha vida e continuar por aqui. Então, o médico que fez a primeira fala para mim foi muito ruim, muito pesado, porque ele, na minha visão, não tinha sensibilidade para conversar com o ser humano. Então, ele falou que das pessoas que precisariam fazer uma espécie de transplante hepático por conta dos tumores, 80% morri em 5 anos. Eu falei, pronto, ferrou-se tudo. 80% morre Nossa, mais do que a metade, danou-se. E aí eu gente. consegui uma consulta com outro médico que tinha uma visão humana e tinha competência para isso. Então é muito importante que a gente tenha um profissional competente humano. O Unesp do Botucatu tem várias pessoas competentes e humanas. Eu não tive sorte e peguei uma pessoa que não era nenhuma das duas, não era humana nem competente. Porque o meu caso nem precisava de transplante, era um caso de hepatectomia, né? Você vai retirar a parte do fígado, e depois de uma semana, um mês, o fígado tá normal, tá bem. Uma semana ele cresce bastante, e um mês ele volta ao tamanho que já tinha antes.
Então, é um dos órgãos que ele se regenera, né? Quem dera se outros Sim, órgãos também se regenerassem. Então, foi verdade. feito essa cirurgia. Em 2001, eu soube disso. E aí, teve no meio do caminho outra situação, que era a seguinte: quando descobriram esses tumores no fígado, não eram só três, eram 23. Só que os aparelhos da Unesp são defasados, então eles não conseguiam enxergar os tumores. Então, Nossa. os médicos falaram o seguinte: não existe cirurgia hoje para operar o seu fígado. A medicina no mundo não tem cirurgia para fazer isso. Mas eu já tinha feito a decisão de ter uma vida feliz e continuar superando qualquer obstáculo que viesse na minha vida. E aí eu peguei e fui consultar uma segunda opinião, segundo médico. Eu sugiro não sair de dois, não, viu? Porque quando a gente ouve muito, você fica confuso. Vai um que É. você confia e procura mais um, ponto. Opinião minha, mas você decide o que é melhor. Aí eu peguei, fui consultar um outro médico. E esse médico, ele foi muito, na minha visão, arrogante, né? Desumano. E ele falou: não, eu tenho como operar, eu consigo fazer isso, eu consigo fazer aquilo. E ele é uma pessoa de referência nacional, ainda hoje é referência, mas para mim não bateu. Eu falei assim: não, a minha intuição diz que esse cara, ele não é capaz de fazer isso. E aí passaram-se alguns meses, a minha mãe falou que eu tinha que operar com ele. Imagina sua mãe falando: ah, você tem que fazer isso. Aí, para não compensar, além da mãe, a médica que descobriu o câncer falou: não, você tem que fazer com esse médico. E aí tinha uma líder espiritual que estava junto à nossa família, que também falou que eu tinha que fazer com ele. O que que você faria nessa hora, Elaine? Eu faria com ele. Eu não fiz. Não? Eu não fiz. Eu segui minha intuição. Mas você tá certo. Eu preciso aprender a fazer isso que você faz. Eu segui minha intuição. Eu não segui. Quando a minha intuição fala: Elaine, eu acho que você tem que fazer tal coisa. Eu não posso decidir pela Elaine aparecer na internet e cuidar de crianças com paralisia. Mas minha intuição dizia que você tinha que fazer isso. Você é soberana, você vai decidir. E para mim isso é mais forte ainda. Posso falar para os outros, mas para mim era mais forte de falar: a líder espiritual está errada, a médica está errada e minha mãe está errada. As três pessoas estão erradas. Eu não vou operar com ele, que esse cara, na minha visão, ele é arrogante e não combina competência com arrogância. Eu tenho muita dificuldade de enxergar competência com arrogância. E não fiz com ele. É. E mais para frente, depois de 2 anos, a medicina conseguiu encontrar uma técnica cirúrgica específica para fazer essa cirurgia. Eu fiz com o outro médico, que eu entrei na consulta falando: não vou fazer cirurgia com ele, não vou fazer cirurgia com ele. Ele já tinha técnica, tinha um conhecimento, era o único que operava. Acabou a consulta, a minha intuição falava: não, eu tenho que fazer com ele. Então, Olha eu só. segui. Tem situações que é muito difícil de falar para o paciente o que que você vai fazer. Eu sei que tem que seguir a medicina, mas muitas vezes você segue a intuição de quem tem aquela competência de fazer aquilo que precisa. Sim, é o que a gente estava conversando aquele dia, né? Quando a gente escuta os profissionais de saúde, a gente precisa entender, muitas das vezes, que ele está fazendo o trabalho dele, o papel dele. Mas a gente também tem que colocar na nossa cabeça que não tem uma pessoa só. Se você não ficou confiante, você pode ir em outro, até você se sentir seguro como você fez. Mas a gente precisa ouvir os profissionais de saúde, né? Por mais que a gente passa por um, por outro, a gente tem que ouvir. Eu já vi casos de pessoas, num momento de desespero como esse, abrir mão da medicina, ir para tratamentos alternativos, e Eu só fiz pela isso, hein? fé, Eu fiz né? É esse complicado até da gente falar. essa busca Né, Lê? alternativa, e olha que interessante. Na verdade, eu dei apoio para uma coisa que eu não tinha caminho. Como eu não tinha caminho, não, a medicina não tinha tratamento, eu busquei uma terapia alternativa. E o profissional que me atendeu, acho que foi até bom ele ter tido essa conduta. Ele foi arrogante também, da mesma forma. Então, acho que a arrogância dele me ensinou que quando um profissional age de maneira arrogante, eu tenho que ficar longe. Eu, Alexander, cada um decide sua vida. Sim. Talvez ele tenha me ajudado, a arrogância dele tenha me ajudado a perceber que
a competência e a arrogância dificilmente andam juntas, na minha visão. Sim. Pode ser que para outra pessoa ande e tudo mais. Então, diretamente, se for ver, aquele profissional que eu procurei, terapeuta alternativa, me ajudou com outro profissional. Talvez tenha ajudado, não sei. Eu sei que eu aprendi isso, que a arrogância e a competência, eu tenho dificuldade de enxergar as duas no mesmo nível. Eu tenho dificuldade. E É, aí com certeza. eu fiz a cirurgia em 2006, dia 6 de dezembro, tirou 80% do fígado, e aí eu venho fazendo acompanhamento até então, né? Até desde a época então. Então, desde 1995, eu venho seguindo um estilo de vida saudável, uma vida saudável, para desligar genes que possam formar o câncer, estimulando outros pacientes que eu cuido a perceber que a qualidade de vida e alimentação, se elas não estiverem presentes com a boa medicina, a pessoa morre em uma semana. Porque a desnutrição é um mal que destrói o paciente com câncer, porque é uma doença muito consumptiva. Se ele não se alimentar adequadamente, ele vai à morte por desnutrição. O câncer nem chega a matar ele. Ou, em algumas situações, Elaine, em que eu consegui com pacientes que estavam proibidos de fazer quimioterapia por conta da imunidade estar baixa, em 24 horas a gente conseguiu reverter a imunidade dele, fazendo o exame de sangue, e ele voltou a fazer quimioterapia. Olha só. Então, 24 horas, né? Uma coisa que poderia ser publicada em revistas Qualizar Internacional. Então, olha que Olha só. interessante. Eu sempre falo, é a nutrição e a medicina andando juntas. E sempre tudo aquilo que eu falo para o paciente ser obrigatoriamente compartilhado com o médico. Ó, nutricionista falou para fazer tal coisa. Não faz, é bom, é não sei o quê, é legal. Ah, doutor, mas por que você não falou? Ah, porque eu não sou especialista em nutrição, mas eu sei que essa conduta tal já foi feita em tal lugar e funcionou. Então, se esse paciente, Elaine, não tivesse feito esse acompanhamento nutricional, pode ser que o câncer tivesse voltado agora. Isso foi há bom tempo, não voltou, porque você interromper um ciclo de quimioterapia é extremamente grave para o crescimento do câncer. A Sim. quimioterapia, ela é maravilhosa, ela é ótima para alguns pacientes. No meu caso, infelizmente, não tem quimioterapia nem rádio, porque a célula minha não responde a essas químicas, a essa radiação. Então, eu sempre defendo, alguns profissionais que não são oncologistas, porque quimioterapia ruim é tal. Depende do paciente. Tem paciente que não é indicado quimioterapia, tem paciente que é indicado rádio. Tem paciente que é indicado os dois, tem paciente que é indicado cirurgia, que é no meu caso. Para cada caso tem uma situação. Não existe essa questão de a quimioterapia só faz mal. Quem dera se tivesse químio para o meu caso, porque exterminava o problema. O meu trabalho é Sim. todo dia desligar esse gene, manter ele inativo. Ah, mas e se apareceu em outro momento? Tem a medicina. Então, é a medicina e a nutrição, um contrabalanceando o outro. Esse é Entendi. um acompanhamento importante. Tá. E assim, eu queria te fazer uma pergunta, já que você é tão especialista nessa questão do câncer, para quem teve ou para quem tem, a gente sabe que tem que fazer o um tratamento bem especializado com nutricionista, para fazer um cálculo alimentar de acordo com a patologia, um médico, né? As pessoas têm que estar em volta ali, todo. É, ela tem que estar muito bem assistida também pela família, pelos amigos, e a positividade ajuda bastante, né? A gente sabe disso. Mas, e Alexander, e para as pessoas que querem prevenir o câncer, sabe por que eu te faço a pergunta? As mães, para o meu público, nós somos pessoas completamente estressadas. A gente vive numa zona de estresse constante. E teve um estudo nos Estados Unidos, em 2010, que comparou as mães de crianças, de crianças autistas, a soldados de guerra no pós-guerra. Para você ver o nível de estresse que tem uma mãe. Só que essa comparação deles foi com mães de autistas. Mas serve para nós mães de qualquer jeito. Qualquer mãe atípica. Que a gente vive numa vida muito estressante. O que que você poderia falar para nós, para essas mães que estão aqui hoje,
O que a gente poderia fazer para a gente estar prevenindo câncer? Legal. Se eu fosse usar uma palavra mágica, né, específica, eu falaria em compostos bioativos. Se eu fosse trazer um termo mais geral, falaria antioxidante. Se eu for falar num tema mais geral ainda, alimentação saudável e atividade física. E aí eu vou fazer alguns comentários de uma publicação de Harvard, da Faculdade de Saúde Pública, no qual fiz meu mestrado, a Unifesp, no qual fiz minha especialização. As três universidades se juntaram para mostrar um protocolo da influência da má alimentação e da falta de atividade física e do tabagismo e da bebida alcoólica para formar câncer. Ou seja, eu estou falando de prevenção. Por dia, Tá. Leandro, mais de 1.000 pessoas são diagnosticadas com câncer. A gente tem mais de 500 Nossa. mil só esse ano diagnosticadas com câncer. O câncer é a segunda doença que mais mata o brasileiro. É a que mais mata o brasileiro. A primeira é a doença cardiovascular. As duas estão associadas ao estilo de vida. Em 1910, Entendi. 1920, as pessoas morriam do quê? De doenças parasitárias, de infecções. O estilo Sim. de vida da população brasileira aumentou a incidência de infarto e AVC e câncer. Se eu pego países muito ricos, Emirados Árabes, Canadá, a primeira causa de morte já é o câncer. A tendência Entendi. da população mundial é morrer mais de câncer do que de doença cardiovascular. Essa é a tendência. A gente morre de doença parasitária e a tendência é que a primeira causa de morte seja câncer. Por isso, esses órgãos internacionais têm estudado cada vez mais o que pode ser feito, e esse é um dos motivos que eu tenho atuado na internet, que é mostrar para as pessoas como é que é importante e como é possível prevenir o câncer. Eu vou comentar com vocês aqui, não vou deixar de falar. Nas minhas redes sociais eu já tenho colocado algumas coisas nesse sentido, mas eu vou colocar uma coisa que é importante. Fume álcool é simples, né? Às vezes a gente acha que as pessoas sabem que o fumo ele causa câncer, mas pesquisas feitas em países ricos, 10% da população não sabe que fumo está associado a câncer. Mas, de forma geral, as Nossa. pessoas já conhecem, né? O Brasil Sim. talvez tenha uma noção um pouco menor do que os 90%, mas já conhece. Se eu falo de bebida alcoólica, às vezes a pessoa não tem noção que isso pode causar câncer de laringe, faringe, fígado e assim por diante. Estômago, Mas, né? de forma geral, as pessoas já associam. Poxa, Alexandre, mas eu não fumo, eu não tomo bebida alcoólica. A gente precisa analisar. Às vezes a pessoa toma no final de semana mais bebida do que se tomasse uma latinha todo dia, né? Sim. Mas isso não é o meu foco nessa live. Assim como não é não fume, porque a pessoa já sabe que esses dois fatores fazem mal. Tem algo que as pessoas não sabem: estar acima do peso é risco maior para câncer. Ah, eu sou gordinho. É um risco maior que a pessoa tem para câncer. A população brasileira, Elaine, metade dela já está acima do peso. Então, ela tem um risco maior de ter câncer só por estar gordinho, só por estar acima do peso. Entendi. No homem, Até o câncer. inflamada, né, Alexandre? No câncer, olha que interessante. No câncer, a gordura, ela está associada à parte hormonal. Então, no homem, a parte hormonal, ela vai ajudar a formar câncer na próstata, na mulher vai ajudar a formar câncer no útero e na mama. Então, a chance de você ter alguém acima do peso, com câncer de próstata e com câncer de mama e útero aumenta muito. Então, só dessa pessoa reduzir o peso, ela já contribui para que isso tenha uma diminuição. Então, se a gente Entendi. fosse falar para as mães, né? A gente teria que fortalecer isso e cada vez mais buscar um nutricionista, um profissional, para reduzir esse peso, para ter um peso saudável. Obesidade não é uma briga do nutricionista por questão estética, é uma briga por questão de vida, viver mais e melhor. Com Aí eu entro certeza. em outra situação, que é atividade física. Atividade física reduz câncer. De que forma, Alexandre? Eu pratico atividade física porque o médico liberou. Sempre é importante o médico seu, o profissional seu, verificar a sua saúde para ver se você está apto para fazer atividade física. E vamos supor
que as pessoas que você assiste, Elaine, e as pessoas que eu assisto, possam fazer atividade física. Por que que atividade física é importante para reduzir câncer? Tem uma coisa muito, duas coisas muito importantes. Primeiro é a redução do peso. Você faz atividade física, você gasta mais energia, você tende a perder o peso ou manter o peso saudável. O segundo ponto que poucas pessoas abordam é a produção de uma substância antioxidante, uma das mais poderosas que a medicina já conheceu, que é a glutationa peroxidase. Então, todas as pessoas que fazem atividade física, elas secretam essa substância e essa substância protege todo o seu organismo, inclusive do potencial formador do câncer. Olha só, gente. Então, E é quem pouco tempo por dia, né, Alexander? Se a gente faz. fizer uns 20 minutinhos no quarto, já ajuda, né? Já Como eu ajuda faço. muito. É, já ajuda muito. É claro que a gente sempre deseja que a pessoa faça uma atividade mais intensa, né? 300 minutos por semana, mas isso já ajuda muito. Então, se a pessoa faz atividade física, ela produz um poderoso antioxidante e ela protege o organismo. Aí vai vir aquela situação: ah, mas eu fui na farmácia e estava vendendo glutationa. Legal, então vamos ver o que que a pesquisa fala. Quando você toma glutationa, o efeito dela é mínimo. Quando você faz atividade física, glutationa, o efeito é máximo. A glutationa que É você igual o produz hormônio do é bem-estar. É mínimo. melhor ser produzido do que se tomar. Sim. É além de ser mais barato, né? Além de ser mais barato. Então, é Com certeza. importantíssimo que as pessoas tenham esse estímulo para praticar atividade física, porque isso previne não só a recidiva do câncer, mas previne pessoas de desenvolverem o câncer. E dos alimentos que eu poderia citar, existem vários outros, para ajudar na formação da glutationa peroxidase quando faz mais exercício, é a castanha do Pará. Castanha do Pará tem Olha. o selênio é um mineral que faz parte da glutationa peroxidase. Então, as pessoas que Olha que interessante. consomem uma ou duas castanhas por dia e fazem atividade física, elas contribuem para a formação dele. Sempre lembrando que não existe um alimento milagroso. É a alimentação saudável como um todo, que a Elaine sempre faz nas redes sociais e que eu sempre faço nas minhas postagens e lives que eu estou fazendo. É o conjunto Sim. da alimentação que promove essa saúde. Se a pessoa não fizer nada e comer só a castanha, isso não vai resolver. Ou se tiver uma má alimentação e comer a castanha, também não vai resolver. Exatamente. Esse é o passo. Aí a gente pode falar. Você quer Não, e perguntar? aí eu queria te perguntar se você vê alguma relação entre o câncer e a paralisia cerebral. Quando você fez até a pergunta para mim à tarde, eu fui buscar mais referências. Eu não encontrei nenhuma associação da paralisia com câncer. Pode ser que exista alguma e eu não tenha percebido. Mas olha que interessante. Quando a gente fala de alimentação saudável, Elaine, a alimentação saudável previne o câncer. Se essa criança com paralisia tiver uma boa alimentação, orientada por uma nutricionista que tenha competência para isso, eu vou evitar que essa criança desenvolva doenças. Sim, e eu tinha pensado na pessoa que hoje tem paralisia por causa de um câncer cerebral. Porque eu atendo uma pessoa assim. Que está Tiveram que recebendo. tirar o câncer, né? Desenvolver um câncer cerebral, foi feita uma cirurgia, a cirurgia era extensa, e a pessoa desenvolveu, então, uma paralisia cerebral. Pode ser que a paralisia não cause o câncer, mas o câncer causa paralisia, dependendo do local onde ela estiver. Existem vários tumores que podem aparecer no cérebro, mas olha que interessante, existem algumas situações que são genéticas, outras acontecem por outros motivos, mas uma coisa interessantíssima, que é o seguinte: a maior parte da população poderia não ter câncer se fizesse atividade física e alimentação saudável. Sim. Seguindo A orientações Simone está científicas. perguntando se o câncer está associado à alimentação. Totalmente. Hoje tem meta-análises, que é uma pesquisa que consegue enxergar melhor as verdades científicas, que, ó, lembrem, fumar é horrível, fumar é péssimo. Mas a má alimentação tem se mostrado maior causadora de câncer do que o cigarro. Olha só. Vou repetir.
Fumar é péssimo, fumar é horrível, mas a má alimentação tem se mostrado mais agressiva para formar câncer do que o cigarro. Então, uma pessoa que fala eu não fumo porque não faz bem à saúde, precisa também fortalecer. Eu preciso me alimentar bem porque isso pode fortalecer a formação do câncer. Nossa, isso é muito sério, né? Se a gente Muito, parasse realmente para muito, pensar nisso no nosso dia a dia, a gente não comeria qualquer besteira. muito. Não, não. E aí, quando a gente fala de alimentação saudável, sempre eu tenho frisado a combinação dos alimentos. Eu vejo nas suas redes sociais que você também faz bastante isso. Então, por exemplo, a gente sabe que o própolis tem uma atividade importante junto com a alimentação saudável para melhorar a imunidade. A gente sabe disso, ele é legal, ele é positivo. Mas um tempo atrás eu fui atender uma paciente e ela não queria saber do própolis. Eu falei, não tem problema algum. Não, mas ele é bom para a imunidade. Imagina, ele é uma substância. Existem várias outras que a gente pode colocar. Não se sinta Sim, culpada por não gostar de um dos alimentos. verdade. Porque a vida já traz tantas situações difíceis, a função do nutricionista é encontrar uma combinação de alimentos para que você não fique preso a um. Fica Com tranquila, certeza. né? Porque fala tanto na mídia, ah, imunidade, imunidade, própolis é bom, geleia real é bom. Então, legal, ele é bom, mas ele não é exclusivo. Você não precisa só dele para você ter saúde. Você pode usar outros alimentos. Tem várias fontes, né? Tem várias fontes e aí tem o papel do nutricionista para fazer essa combinação, né? Sim. Adriana Oliveira perguntou se o câncer é uma doença antiga. Sim, Adriana. Existem múmias que eles relatam que existem possíveis cânceres. Alexander, por que que fala possível câncer? Porque a gente não tem essa pessoa viva para realmente fazer análise se aquilo era o câncer, né? Então, de forma científica, eu só poderia falar se é câncer se eu estou com aquele maquinário que eu tenho hoje para fazer o diagnóstico. Mas Hipócrates fazia descrição, que é considerado o pai da medicina, a descrição de vários tipos de cânceres que hoje os médicos falam, poxa, ele está descrevendo câncer de estômago, ele está descrevendo câncer do reto, ele está descrevendo câncer no cérebro. Então, Sim. já existem há milhares de anos possíveis cânceres que já têm contato com a população. Mas, Adriana, o nível de pessoas, a quantidade de pessoas com câncer vem aumentando cada vez mais. Um dos motivos também, além do sedentarismo, da má alimentação, do fumo, da bebida alcoólica, é o envelhecimento. Quanto mais as pessoas envelhecem, aumenta a condição dessa célula formar um câncer, principalmente quando ela tem esses fatores associados que eu falei, que é a bebida alcoólica, que é o fumo, que é a má alimentação, que é o sedentarismo. Cidade poluída, poluição do ar também já está associada ao câncer. Existem diversos fatores contribuindo para isso. Por isso a importância da atividade física e de seguir um nutricionista para uma alimentação saudável. Sim. A Sabrina perguntou dos alopáticos. Se pode Podem ver. causar. Sabrina, tem uma coisa muito importante. Eu acho que é fundamental o uso de remédios alopáticos quando o médico faz a relação de risco e benefício. A pessoa está com É. uma infecção, ela está dentro da UTI. O antibiótico, a única forma de evitar que essa pessoa vá a ter uma septicemia ou morra. Então é fundamental que ele use o antibiótico. Então, sempre o médico está fazendo esse equilíbrio para que essa pessoa evite de ter um mal maior que a morte dela. É, a preocupação das mães, Alexander, é porque os nossos filhos, eles utilizam muitos alopáticos. E aí a briga nossa constante é para a gente melhorar a alimentação, para diminuir os medicamentos, porque a gente sabe que os alopáticos, com o tempo, não fazem muito bem para as nossas crianças, como assim também não faz muito bem para a gente. Mas eles Por isso que precisam. tem a Elaine. É. Por isso que tem a Elaine. Porque em algumas situações, a medicina já deu o braço a torcer e percebeu que a criança, que ela tem uma convulsão, que ela tem epilepsia, que a dieta cetogênica que a Elaine versa muito bem, tem trazido resultados extremamente interessantes. Então, Sim. percebe, quando o alopático ele está numa situação que preocupa, olha a importância da alimentação para fazer esse contrapeso, para fazer esse balanço. Tem outra questão. A radiação dos exames, raio-x, ressonância magnética e tal, podem causar câncer?
Sabrina, teoricamente podem, mas olha que interessante. Existe um aparelhinho que ele mede a quantidade de radiação que o técnico recebe quando ele faz esses exames. Essa quantidade, ela é extremamente pequena. E os médicos, de forma geral, eles não estimulam o paciente a fazer o raio-x ou ressonância uma vez por dia, uma vez por semana, uma vez por mês. É uma vez ou outra que ele faz isso. Se eu vou trazer um caso de um paciente oncológico, paciente com câncer, ele faz o exame depois que ele tira o tumor ou que ele faz a quimiorrádio. Depois de um mês, espaça 3, espaça 6, espaça 1 ano e assim por diante. Então, o risco que essa pessoa vai ter se ele não fizer esse exame é muito pior do que se ele fizer nessa quantidade. Então, é uma ferramenta da medicina muito importante. O que mais me preocupa é o consumo de alimentos prejudiciais à saúde. Por exemplo, hoje a gente tem substâncias não nutritivas que as pessoas colocam na boca todo dia. Quer ver exemplo? Você pega uma bebida, isso aqui é água, tá? Mas você pega um refrigerante, tem um monte de substância que as suas células não reconhecem. Aquilo pode ser um fator prejudicial para a sua célula. Vai fazer câncer? Não sei, mas é uma substância que o seu corpo não conhece. Você vai pegar um hambúrguer. Eu fui hoje ao supermercado, o hambúrguer tinha pelo menos 6 aditivos alimentares. O que que seu organismo vai fazer? Ele não sabe o que vai fazer. Então, quando a gente Verdade. olha para o alimento, você encontra muitas coisas que a sua célula não reconhece de uma forma muito mais agressiva do que os alopáticos, do que a ressonância, do que as outras substâncias que a gente tem utilizado. Porque ela não tem função Verdade. alguma para você. Ela tem função para a indústria manter o produto na prateleira. Agora, o raio-x Sim. tem função para detectar algum problema no pulmão, a ressonância tem alguma função para detectar um tumor no fígado, o remédio alopático tem uma função de evitar que essa criança tenha uma convulsão a ponto dela começar a ter problemas mais graves. Agora, no Sim. aditivo alimentar, que está no alimento que a gente chama de pronto para consumo, né, ou ultraprocessado, o seu corpo não sabe o que faz. Então eu me preocupo muito mais com ultraprocessado do que com alopática e ressonância do médico. Não descartando esse equilíbrio que tem que fazer entre o risco e o benefício. Verdade. Faltam Alexander, 3 a nossa minutos live para já acabar, acabou. né? Acho que ele vai até derrubar, porque já acabou mesmo. Falta um minuto, Boa. eu acho. É 2 minutos. Tá bom. Eu queria te agradecer por Imagina, você estar Elaine. aqui hoje. Muito obrigada. Eu sempre falo que eu estou aqui hoje por você, e é verdade. Se você não tivesse me ligado, se você não tivesse comigo todos os dias, me dando força, eu não sei se eu estaria aqui hoje. Então, muito obrigada por ver o melhor de mim, da minha filha. E obrigada pela sua amizade. Você continua sendo meu professor. Obrigado pelo convite. Não, Obrigada por imagina. tudo. Eu que agradeço o carinho, agradeço o brilho que você tem, e você sabe que você tem uma luz gigante, e a Luísa é uma das partes dela. E a luz em você está ficando cada vez maior. A Luísa sempre foi luz, e você está deixando essa luz aparecer graças à sua coragem, graças àquilo que você acredita que é verdadeiro. Parabéns para você. Obrigada e boa sorte na sua missão. Estamos juntos e você também agora vai poder contribuir muito mais, né, com as pessoas com que você já vinha contribuindo. Eu posso ter Imagina. certeza que esse seu trabalho novo vai salvar muitas vidas e vai transformar famílias. Que bom. E quem quiser compartilhar Obrigada. isso com uma pessoa que teve câncer ou tem câncer ou acompanhar minhas redes sociais, fique à vontade. Quem for da minha audiência, quiser acompanhar o trabalho da Elaine, também aproveite para conversar com ela, para trocar ideia. Obrigado, Elaine. Obrigado a todos que estiveram aqui conosco. Obrigada. Obrigada, gente. Um beijo. Até mais. Fiquem com Deus Beijo. e até mais. Tchau, Tchau, tchau. tchau. Tchau.